Hey Hi, Warren, how are you? Ryan. Hey, how are you? I'm fine, and you? Finally. Yeah, glad to be here. I have to confess my first time on Zoom. So, Okay, yeah, no well, worries. but it's done. Shall we talk in Portuguese? I prefer because I can talk some things in English, but my English is not that good, so I prefer in Portuguese. So, Yeah, está bien, sim. Eu entendo muito português, mas não ótimo. falo muito. Mas tu inglês, está bem. Your English is good, like, it's better than, melhor que muitos. Eu compreendo bem o inglês, então, né, eventualmente, Ah, querendo ok. você falar alguma coisa em inglês, tá tudo bem. Espanhol eu compreendo bem também, então fique à vontade, aí nós vamos nos acertando. Está bem. Primeiramente, eu só, né, gostaria. Comprende espanhol? Digo, Sim. digo. Sí, lo Sim. comprendo. Hablo un poco también, pero comprendo bien. Primeiro, gostaria muito de agradecer, né, esse convite para nós termos essa conversa. Eu venho acompanhando o teu trabalho pelas redes sociais já há algum tempo e assisti a muitos dos vídeos teus com outras pessoas aqui no Brasil, principalmente, né? Então, é uma oportunidade muito boa que nós temos de também trocarmos algumas ideias e, principalmente, de eu poder compartilhar com a minha rede, os meus contatos, as pessoas com quem eu possa levar essas informações tão importantes que tu tens trazido aqui para o Brasil sobre o que tu tens descoberto, né? Principalmente em relação ao Facebook, onde tu trabalhaste, né? Sim. Então, Ryan, eu gostaria de te convidar a te apresentar até para as outras pessoas que vão nos assistir também, falar um pouco dessa tua trajetória, como iniciou esse trabalho que tu vens fazendo agora de divulgar ao mundo essas informações todas. Sim, obrigado, Werner. É um prazer falar com você. Então, sim, mas podemos falar desde um princípio de como trabalhei para Facebook. Então, falo disso. Você trabalhou no Facebook, né? Sim. Durante um período e pôde conhecer algumas práticas do Facebook que muitos já desconfiavam, mas não tinham informações. E essas informações você depois trouxe para fora, inclusive levou ao Congresso dos Estados Unidos, não é? Sim. E do que se tratam essas informações tão incômodas que você tem de dentro do Facebook, de como o Facebook manipula ou censura informações? Como funciona isso? Como foi sua experiência lá? Sim, se trata sim, de exceções que Facebook nos dá. Também se trata de la orientação de Facebook. Então, empecé a trabalhar aí em março de 2018. Então, trabalhei aí 2 anos. Também, eu vi contenido. Eu fui moderador bilíngue de contenido. Entonces vi cómo Facebook influye en las elecciones y dan preferencia a movimientos izquierdistas. Entonces, sí, todo esto empecé a ver y contacté a un grupo de journalistas que se llama Proyecto Veritas. Veritas, sim. Sí, Veritas. Entonces, ellos me dieron un cámara y yo grabé con cámara oculta. Encubierto en Facebook durante varios meses. Entonces, sí, esa evidencia que yo encontré fue presentado a Congreso y un congresista Matt Gaetz de Florida, él levantó una queja, una criminal referral, remisión criminal para Mark Zuckerberg, porque Mark Zuckerberg testificó en Congreso que no hacen censura política, mas sí lo hacen. Sim, ele, o Mark Zuckerberg, ele falou isso inclusive sob juramento, não foi? Quando foi isso que ele esteve no Congresso e afirmou que não tinha
essas manipulações? Isso foi quando? Sim, a primeira vez que ele testificou foi em março de abril de 2018, um Sim. mês depois que eu empecei a trabalhar em Facebook. Sim. E também faz 2 semanas ele também testificou outra vez. Ele dijo lo mismo, que Facebook es un lugar para todas las ideas, todas las perspectivas, pero como sabemos, como conservadores, no es así. Y más en Brasil, que vemos ahora que Facebook y Twitter están trabajando junto con las Cortes Supremas para censurar conservadores. Sim, essa era outra questão que eu iria te perguntar. Existe uma espécie de um conluio, talvez, um acordo velado entre a Suprema Corte, o STF e essas redes sociais, Facebook e Twitter. Tu tens algumas informações sobre isso. Mas mesmo fora esse suposto acordo entre a Suprema Corte e as plataformas, nós já tínhamos percebido que as plataformas estavam adotando uma postura seletiva e boicotando postagens, removendo usuários, bloqueando usuários. O próprio presidente Jair Bolsonaro teve publicações removidas pelo Instagram, que é do mesmo grupo, né? Eu, particularmente, para citar um exemplo, também fui bloqueado recentemente porque eu estava compartilhando informações e não opiniões minhas, né, mas publicações de outros jornais e entrevistas na televisão e compartilhando isso, e por isso eu tive postagens removidas pelo Facebook e fui bloqueado também algumas vezes pelo Facebook. Então, nós começamos a perceber que isso começou a ficar mais intenso e principalmente direcionado a perfis conservadores. Mas aí surge essa informação: existe um interesse de integrantes do Supremo Tribunal Federal, em fazer alguma coisa em conjunto com essas plataformas no Brasil? Sim, é coisa difícil porque sim, la Corte Suprema tienen mucho poder. Entonces, para Facebook, bueno, Facebook, pues, ¿quién es el gobierno para Facebook? Entonces, sí, la Corte Suprema tiene ese poder, mas Facebook debería decir, no, no vamos a censurar ciertas cosas. Tenemos que ser una plataforma justa y igual para todos, pero entonces Facebook sí tiene la capacidad de ser justo, mas no lo hacen. En cuanto a coordinar entre la Corte Suprema, bueno, sí, pregunta, go ahead. Nós tivemos agora há poucas semanas um episódio em que um ministro da Suprema Corte, o Alexandre de Moraes, mandou o Facebook e Twitter bloquearem perfis de usuários, num primeiro momento apenas no Brasil. Até houve uma resistência do Facebook de fazê-lo, mas o ministro ameaçou multá-los, multas pesadas, caso não fizesse. Então, o Facebook fez. Mas esses usuários mantinham contas registradas em outros países. Então, o Alexandre de Moraes mandou o Facebook bloquear essas contas também fora do Brasil, uma coisa impensada, é absolutamente fora da jurisdição do próprio Supremo Tribunal Federal do Brasil. E o Facebook alegou que isso não deveria ser feito, porque está fora do Brasil, fora da jurisdição. E ainda assim, o Alexandre de Moraes então impôs uma multa pesada de novo, caso o Facebook não cumprisse. E aí o Facebook então se viu obrigado, segundo eles, a cumprir essa ordem judicial, ao mesmo tempo em que entram com um recurso para o plenário da corte a julgar se é procedente este pedido ou não. Mas houve muitos comentários de que essa resistência do Facebook seria uma suposta resistência, porque na verdade ele próprio teria mesmo interesse em acatar a ordem, mas por uma questão de imagem corporativa, talvez, né, simulou que não estava de acordo com isso. Seria mais ou menos nessa linha? Sim, estou de acordo.
Eu entrevistei 2 semanas atrás com Alan dos Santos, com Bia Kicis, Bernardo Custer também, e também com Question EC, um canal de YouTube, com Renato Barros. Depois de minha entrevista em YouTube, YouTube lo demonetized him. Sim, desmonetizou, aham. Sim. Então, não sabemos por quê. Pois ele trabalha disso, é um impacto financeiro muito grande para ele. Então, sim, sim, a Corte Suprema está coordenando um ataque. Eu também nos Estados Unidos, eu entrevistei 2 semanas atrás também com um canal muito grande em Estados Unidos, ele se chama Josh Feuerstein. E em Facebook ele tem 2.6 milhões de seguidores, 2.6 million followers. Yes. E de um dia a outro lo apagaron la cuenta. No dieron razón. Él tuvo que hablar con la Casa Blanca, con el hijo de presidente Trump, para que Facebook le diera de nuevo su cuenta. Pero no todos tienen acceso. No todos conocen al hijo del presidente. Sí, claro. Entonces hay muchas voces conservadoras. También entrevisté con Gustavo Geyer y él es una voz muy importante de conservadores. Sí, es un patrón, it's a pattern worldwide. Está pasando por todo el mundo. Ou seja, nos Estados Unidos, onde tu tens mais informação, até porque tu trabalhaste dentro do Facebook nos Estados Unidos, isso é uma prática corrente. O Facebook chega a, inclusive, a interferir em processos de eleição, em opinião pública, intenção de voto nas eleições também, é isso? Sim, lo fazem muito. La orientação são muitas palavras e é muito complexa. It's very complex. Então, é difícil ver os prejuízos, pero mais durante 2 anos eu estudei a política, a orientação de Facebook e sim. Dan preferencia a izquierdistas, por ejemplo, dan excepciones. Por ejemplo, un periodista izquierdista, él dijo, todos los hombres blancos son terroristas. Y eso va en contra de las mismas orientaciones, reglas de Facebook. Mas ellos dijeron, vamos a dar una excepción a este periodista, a este jornalista. Isso, inclusive, na questão da religião, também não existe alguma diferença de postura do Facebook. Nós notamos, por exemplo, que algumas ironias, algumas charges são permitidas, algumas são proibidas. E muitas vezes com o mesmo teor, só que, por exemplo, charges dirigidas a símbolos cristãos geralmente não têm restrição nenhuma, mas dirigidas a outras religiões, o Facebook não permite e bloqueia. Então, existe uma orientação do Facebook nesse sentido, de privilegiar mais um lado e boicotar mais outro lado? Sim, tenho muita evidência disso, imagens de meu trabalho, por exemplo, um meme sexual de Jesus Cristo. Não se apaga, não apaga. Mas um meme sexual de Mohammed como um cabra, sim, lo temos que apagar. Então, sim, é um double standard, estándar doble, é um prejuízo que favorece religião muçulmana arriba de religião cristiana. Então, desculpe, é meu cachorro. Eu também tenho o meu aqui que está me assistindo ali, sem problemas. No problem at all. Mas, Mark, existe também algum tipo de seleção que se faz para pessoas que vão trabalhar no Twitter, para que elas já estejam preparadas, já estejam predispostas
a olhar com olhos nesse sentido? Ou seja, quando o Facebook vai contratar alguém, ele dá preferência, eventualmente, a pessoas que tenham um perfil mais, digamos, mais à esquerda ou menos à direita, menos conservador, mais liberal, alguma coisa nesse sentido? O Facebook dá preferência para funcionários assim? Ou ele usa apenas critérios técnicos, conhecimento de informática, seja o que for, de dados, para contratar seus colaboradores? Sim, uma boa pergunta. Pois eu trabalhei diretamente para Cognizant, e Cognizant tinha o contrato com Facebook para moderação de conteúdo. Então, Facebook era nosso cliente, nosso jefe. Então, Facebook distances itself, como se aleja um pouco de esse processo de contratar a gente. Não são responsáveis diretamente, mas 3 meses depois que empecé, em julho de 2018, Facebook nos hicieron, nos they forced us, nos forzaron a hacerle link nuestras cuentas personales de Facebook en el trabajo. Tuvimos que hacerle login en el trabajo con nuestra cuenta personal. Sim. Entonces, dijeron que era para que no viéramos, no revisáramos contenido de nuestros amigos, pero quién sabe, puede haber como dentro, pues yo por ejemplo, nunca fui promocionado, nunca recibí promoción. Entonces, es posible que Facebook ve los perfiles de los trabajadores para ver si son izquierdistas o derechistas para promociones, para trabajar en más áreas con más contacto con Facebook. Nuestro equipo de orientación Cognizant se comunicaba con gente de Facebook directamente. E existem outros temas que o Facebook tem alguma preferência para ou para alavancar, para explorar, ou talvez para proibir, boicotar? Por exemplo, temas relacionados às causas LGBT. Eu penso nisso porque em um dos vídeos que eu vi gravados com essas câmeras escondidas, entre os funcionários, muitos funcionários que estavam trabalhando dentro do Facebook, existiam muitas flags, muitas bandeirinhas, por exemplo, de movimentos LGBT, de outros movimentos assim. Existe, com relação a isso, também uma inclinação do Facebook para promover esses temas? Sim, e também vai mais allá, até permitem ataques contra homens heterossexuais brancos. Então, na orientação mesma, em o vídeo que saiu há um mês, Facebook diz que está bem, todo está bem atacar um homem branco heterossexual por não apoiar o movimento LGBT. Então, sim, é uma coisa também na cultura. Por lo general, na cultura de Estados Unidos, é muito comum ver bandeiras de este tipo também. Sim, então, eu como homem branco heterossexual, pues não me sinto cómodo em um trabalho onde pode atacar a minha orientação. Então, é uma excepção que dão em na orientação contra, pues, esse como homem heterossexual, sim. Sim, porque não existe nada contra a opção ou a inclinação, né, sexual de cada indivíduo, né? Todos são absolutamente livres para adotarem o estilo de vida que preferirem, seja com relação à sexualidade, seja com relação à religião, a costumes, o que for. Não há nenhum questionamento e nada tenha que ser coibido ou proibido. Entretanto, me parece que nesse sentido o Facebook parece querer
boicotar, não necessariamente boicotar, mas coibir, impedir que uma pessoa não tenha uma inclinação. Por exemplo, no caso de uma pessoa heterossexual, que não professa alguma religião diferente, ou seja, é preciso que as pessoas sejam simpatizantes das causas das outras pessoas, mais ou menos Sim. nesse sentido. Deberiam tratar a todos iguales, deberían ser justos con todos, pero cuando dan excepciones a cierto grupo, muestran su imparcialidad, su prejuicio. Otro ejemplo, no falo mucho de eso en Brasil, doy mu muchos ejemplos de aborto también para Facebook. Bueno, tenemos una orientación de violencia gráfica, de videos. Por ejemplo, si yo tengo un video de un choque, una muerte, por ejemplo, una matanza. Sim, um vídeo com cenas fortes, chocantes de um assassinato, Sí, alguma con coisa cenas assim. fuertes, sí. Sim. Yo tengo que seleccionar cierta cosa, mas para Facebook, un aborto. Não é uma imagem violenta, não é uma morte violenta. E pode ser publicado sem restrições, então. Ah, Sim. seria uma forma de promover a cultura do aborto? Pode ser, sim. É maneira de promover abortos, também. Sim, como e para Facebook, os fetos não são. Seres humanos. Então, que mensagem envia a Facebook permite coisas muito violentas e também como permite protestas contra a favor de aborto, como os pañuelos verdes em Argentina. As mulheres podem fazer protestas desnudas e Facebook dá exceção a sua orientação de desnudez. Sim. Esses temas que nós estamos falando, me parece que eles são todos assim muito relacionados a bandeiras que a esquerda costuma defender, né, costuma promover. A gente poderia então concluir que o Facebook tem uma inclinação mais à esquerda na sua postura, e por isso procura limitar a opinião de pessoas à direita, de conservadores. Porque o próprio Facebook, em vez de ser isento, imparcial e permitir a liberdade de expressão, ele próprio tem uma inclinação à esquerda, no caso? Dá para tirar esta conclusão? Sim, é o que eu. It's what I saw, it's what I witnessed. É o que eu vi como trabalhador de moderador de conteúdo. Então, sim, esses temas de aborto, de violência, de religião, são temas muito importantes para gente cristiana, para gente conservadora. E, pois, uno não pode falar livremente de certos temas. También habla, bueno, en cuanto a la inmigración, no puedo hablar libremente de inmigración porque será categorizado como mensaje de odio. Entonces, si yo digo que salen fuera los venezolanos de Brasil, que se vayan los venezolanos, eso se considera ya se considera mensajes de odio, Sim, se claro. apaga. Entonces, no permite discurso político de temas importantes para os brasileiros. Sim. Ah, e tu acha que existe algum tipo de interação, algum tipo de participação, digamos, do Facebook com alguns outros veículos de comunicação, de mídia, jornais ou TVs, para ajudar a promover ainda mais algumas dessas ideias ou a levar adiante o seu posicionamento político? Existe algum conluio nesse sentido do Facebook com a mídia? Sim, muito. Facebook hace como un año, hace poco tiempo, Facebook ya selecciona ciertas publicaciones de jornalistas, ciertos
periódicos para publicar em sua página de web, mas considera páginas de conservadores como Breitbart News. Breitbart es uno de los periodistas del derecho más grandes en Estados Unidos. Sí. Mas ellos now são como fake news para Facebook? Sim, a Breitbart, inclusive, foi de onde eu tirei alguns vídeos que eu compartilhei aqui de médicos que foram falar sobre justamente esta censura que está acontecendo sobre médicos, né, que defendem medicamentos e outras opções para o controle da epidemia do Covid. Né? E eles foram simplesmente boicotados pelo Facebook, e não só lá nos Estados Unidos, mas em qualquer lugar do mundo. Né? Eu testemunhei isso porque eu compartilhei algumas informações do Breitbart, e se percebe, né, a perseguição que existe a este veículo de comunicação, por maior que ele seja, mas por estar expondo pautas que são contrárias aos interesses da esquerda. Sim, são muitas coisas. Por exemplo, em verano de 2018, faz 2 anos, havia um vídeo em Estados Unidos muito, muito popular, milhões de vistas, de um jovem a seguidor de Trump que foi atacado por um adulto. Le roubou, tinha sua gorra roja e le atacou al jovem. Então, mostra um seguidor de Trump como vítima. Obviamente, não está bem para a esquerda. Então, Facebook nos disse que apagávamos esse vídeo. Por a razão de que o adulto estava maldiciendo, cursing al menor, al jovem. Pero era uma coisa muito pequena, uma violação muito pequena de la orientação de Facebook. Mas, por outro lado, dão exceções a Don Lemon dizer que homens brancos são terroristas. Então, sempre dão exceções a los de la izquierda. E se mostra um jovem, um seguidor de Trump como vítima, lo apagamos. Isso nós temos visto muito aqui no Brasil também. Nós temos visto nas redes sociais, e não só no Facebook, mas em outras também, Twitter, muito, agressões graves, extremas, ao presidente Jair Bolsonaro, à família, membros da família do presidente, a apoiadores do presidente, e são publicadas charges grosseiras, com imagens violentas e mensagens de ódio, enfim, o que se possa imaginar, e não há nenhuma restrição nas redes para esse tipo de mensagem. Agora, quando há alguma crítica a, por exemplo, políticos da esquerda ou a integrantes do Supremo Tribunal Federal, que têm excedido muito as suas prerrogativas, têm cometido verdadeiros abusos, isso não é permitido, isso é sistematicamente cortado, boicotado. Então, aqui no Brasil, isso é muito, muito evidente. E aí eu pergunto, Ryan, com relação a eleições e opinião pública ou intenção de voto, existe alguma evidência de que o Facebook tenha tentado interferir no processo eleitoral aí nos Estados Unidos ou talvez em algum outro lugar do mundo com esse tipo de manipulação do seu conteúdo? Sim, eu vi, como se diz, training decks, como tipo PowerPoint de treinamento para muitos países, Espanha, Canadá, até Taiwan, Polônia, Poland. São treinamentos. Facebook diz que seu propósito é prevenir fraude eleitoral. Pues, ¿por qué estamos confiando? Aún si sí lo están haciendo, ¿por qué confiamos a Facebook? Facebook ha violado muchas leyes de privacidad. ¿Por qué confiamos a Facebook a proteger nuestras elecciones? Si podemos escoger cualquier compañía en el mundo, pues Facebook es el peor protector derechos privados. Entonces, en Canadá, por ejemplo, dan instrucciones de que nosotros, que
Se vemos exemplos de ataques contra um candidato Sikh, como muçulmano, que passamos, que we raise those examples, que levantamos esses exemplos a um equipo especial de Facebook. Então, Facebook quer saber não só as violações de fraude de eleições, mas também querem ver os trends, querem saber de que está falando a gente. Então, e também é importante saber que depois de Trump ganhou em 2016, Facebook contratou muchísima gente, miles de gente más en Estados Unidos como moderadores de contenido, porque no sabían cuando ganó Trump, ellos no sabían lo que estaba pasando en Facebook. Entonces, ahora en 2018 tuvimos elecciones midterm y Facebook nos entrenó mucho de monitorear las elecciones. Entonces, también vemos en España y en Europa que Facebook apaga los grupos nacionalistas. Entonces, Facebook no quiere pues que hablemos de inmigración, no quiere que hablemos de grupos nacionalistas. Y estos no son grupos racistas, o sea, son grupos puros nacionalistas, solo quieren proteger a su país, ser patriotas, y Facebook los está silenciando, apagando. E aqui no Brasil, Ryan, tu tens alguma informação mais concreta sobre, além disso que nós já conversamos, de que existem boicotes de perfis de conservadores no Facebook. O Facebook remove postagens com as quais ele não concorda, mas existe alguma informação mais concreta se há um interesse do Facebook em desestabilizar o governo atual de Jair Bolsonaro através desse tipo de, talvez, enfraquecimento da sua base de apoiadores? É boa pergunta. Quando eu trabalhei em Facebook, moderava países em espanhol, em Argentina, Peru, Venezuela. Há mais trabalhadores de Facebook em Brasil que fazem isso. Quizá possível que eles sabem mais que eu. Por exemplo, um exemplo é em. Então, não sei especificamente disso. Sei que em Venezuela, pois, a orientação de Facebook não permite uma revolução armada. Então, se a gente de Medio Oriente ou de qualquer país disseram vamos a pelear contra o governo, se vamos a pelear contra uma ditadura, por exemplo, Pinochet, da história. Pues si existiera Facebook en los 70s, en la década de los 70s, pues ¿cómo influiría? Es tanto el poder que Facebook tiene para influir, para prevenir organización, que la gente se organiza. Entonces, no sé específicamente de Brasil, mas en Estados Unidos vemos que Facebook tiene mucha influencia de palabras que uno puede decir. Si, por ejemplo, si yo digo Trump humper a un seguidor de Trump, es como decir una palabra sexual a un seguidor de Trump, que Sim. un seguidor de Trump hace acto sexual con Trump. Sim. Eso se permite. Mas si yo digo feminazi, se apaga. O si digo snowflake se refiere a una gente izquierdista, se apaga. Entonces, si Facebook puede controlar las palabras, ¿por qué no puede controlar, pues, pues influir un gobierno como Brasil? Es muy posible, basado en lo que yo he visto, que Facebook sí está influyendo en Brasil con Bolsonaro. Tu trabalhaste durante 2 anos no Facebook, né? Mais ou Sim. menos, e saiu de lá quando? Até Sim, quando? salí en febrero de este Deste año, ano. hace 6 meses, porque el proyecto se terminó.
Ah, todos sim. Os empregados com essa companhia foram despedidos. E depois da tua saída de lá, tu começaste a falar dessa postura do Facebook e de como eles manipulam isso, enfim, até foram levadas informações ao Congresso dos Estados Unidos. Tu não recebeste algum tipo de ameaça, talvez, algum tipo de retaliação, algum tipo de perseguição por causa dessas denúncias? Sim, meus companheiros de trabalho, eles me disseram coisas feias, não he recebido ameaças diretas de morte, mas sim, gente por Facebook me diz coisas feias. Então, um de meus companheiros, no vídeo, ela falava de matar de que quiere matar a Trump, que queria assassinar a Trump. Então, ela pues recibió también amenazas de muerte de americanos, porque ela falando de estaba hablando de que quería matar a Donald Trump, porque Irán había en enero Irán había dado un bounty de 80 millones de dólares a cualquier persona que asesinara a Trump. Entonces ella dijo que sí aceptaría ese bounty, ese dinero para matar a Trump. Entonces, sí, pues es difícil también porque mi nombre ya sale en las redes sociales, por internet, por todo el mundo. Todo el mundo conoce mi nombre y tengo que cuidar mucho de mi seguridad. Sim, isso me faz lembrar do jornalista Alan dos Santos, né? Tu falaste dele antes, tu conversas bastante com o Alan, né? Que aqui no Brasil vinha fazendo sérias denúncias sobre algumas irregularidades cometidas, inclusive por membros de instituições importantes do Brasil, por exemplo, o Supremo Tribunal Federal. E está à vista de todos, né, como alguns integrantes do Supremo estão indo muito além do que lhes é permitido, muito além do que a Constituição permite, estão efetivamente desconsiderando, rasgando a Constituição, promovendo inquéritos ilegais, perseguições a pessoas com um perfil específico ideológico e político, né, que são essencialmente apoiadores do presidente, conservadores, e inclusive jornalistas, né, caçando o direito de jornalistas exercerem a sua profissão, que é o caso do Alan e outros também, caçando até congressistas, né, deputados. Uma coisa assim nunca vista. Os deputados aqui no Brasil têm o que nós chamamos de foro privilegiado. Eles, para serem julgados, né, precisam ser julgados apenas pela Suprema Corte, o Supremo Tribunal Federal, mas dentro de um processo legal, dentro de todo um rito que não está sendo observado, né? E isso rotineiramente vem acontecendo. Então, o Alan, por exemplo, precisou deixar o país por causa dessa perseguição. Ele teve a casa dele invadida duas vezes, a mando do ministro do Supremo Tribunal Federal, Alexandre de Moraes, para se confiscarem celulares, computadores e tudo mais, para tentar encontrar qualquer coisa que então pudesse incriminá-lo. Ele não tinha nenhuma acusação de crime, ele não tinha um processo contra ele, mas fora dos padrões processuais legais, ele sofreu esse abuso, essa invasão mais de uma vez. Então, ele estava temendo pela própria segurança e deixou o país, né? E continua se manifestando, continua trazendo mais informações. Então, nós vemos como é perigoso hoje em dia se lidar com informações e trazer a público essas coisas que acontecem nos subterrâneos, não só do Poder Judiciário, por exemplo, como aqui no Brasil, mas também de grandes plataformas de redes sociais, como é o caso do Facebook, Twitter, e isso percebe-se que é
Como tu disseste, é worldwide, não é apenas nos Estados Unidos, no Brasil, é um padrão que está tomando conta de todo mundo, até porque estas plataformas estão presentes em todo o mundo. Então, começa a ficar perigoso, não é, Ryan? Sim. Eles querem manter o controle no o mundo, Facebook, Twitter, os governos esquerdistas, comunistas. Então, en Estados Unidos, había un hombre que trabajó para presidente Obama. Él iba a testificar, y él murió de manera sospechosa, de suicidio. Então, são Foi coisas. suicidar, nós dizemos aqui no Brasil que ele foi suicidado. Le foi suicidado, sim. Sim. Que o nome dele era? O nome dele? Ele cima. Eu lembro de ter ouvido essa história. Aliás, tem outros casos suspeitos aí de suicídios, né? O Epstein, por exemplo, que também encontrou-se suicidado na cadeia. Inclusive, isso deve render ainda muitas boas discussões, esse assunto todo em torno do Epstein, né? E essa rede de pedofilia e tudo mais. Isso vai avançar bastante nos Sim, próximos também dias, né? de Alberto Nisman em Argentina, o Sim. advogado argentino. Então, sim, são coisas perigosas para Alan dos Santos e outros. Então, sim, passa muito em Latinoamérica com Pinochet, como se chama, o outro ditador. Em Latinoamérica há muitos ditadores, hemos visto Hugo Chávez. Hoje o nosso principal ditador na América Latina, que se segura no poder de todas as formas, é o Maduro, né? Na Venezuela, sucessor do Hugo Chávez, que tem o apoio de Cuba e o apoio da China. É um problema muito grave que nós temos aqui, e nós sabemos aqui por testemunhos de venezuelanos que deixaram o país e vieram aqui para o Brasil. Eu já conversei com vários deles de como a censura é forte e impera, porque lá a mão do Estado é muito pesada, a mão de Maduro sobre todos os meios de comunicação e aí sobre redes sociais e tudo mais. Agora, o que mais nos espanta é que as próprias redes sociais fazem isso voluntariamente e dão suporte para esse tipo de regimes ditatoriais. Por quê? Porque são alinhados à esquerda. Se fossem ditaduras alinhadas à direita, talvez não acontecesse isso, né, Ryan? Então, se o Facebook ajuda a um governo de ditaduras, Facebook, they should be held accountable, like they should be for human violations. Se está ajudando em silenciar a gente, ajudar um governo a cometer crimes contra a A própria humanidade. população, né, Sim, então. violando, e não só violando direitos, né, como tu disseste, e prendendo politicamente, né, criando prisioneiros políticos, isso em pleno século XXI é impensável, mas acontece, e essas redes se calam, né, inclusive ajudam, de uma certa forma, a proteger e a promover essas ditaduras como se não fossem ditaduras, como se fossem democracias. Exacto, exactamente. Então, é difícil porque não há um governo arriba de Facebook. Facebook é uma companhia global, mas quem vai em contra de Facebook? Quem é seu jefe? Who's their boss? Não tem jefe. Agora, o Trump, ele fez uma jogada que talvez possa ajudar a colocar um pouco o Facebook e Twitter contra a parede, que foi essa nova legislação que torna a Facebook e Twitter não mais plataformas imparciais, mas produtoras de conteúdo, e, portanto, não estariam mais protegidas pela legislação dos Estados Unidos, não é? Será que isso vai funcionar? Será que com isso pode haver um pouco mais de controle sobre essa parcialidade dessas plataformas? Sim, sou eu otimista. Obviamente, se Trump ganha, pois há mais possibilidade de isso.
La ley en Estados Unidos se llama Sección 230. Esa ley de 1996 da protección a plataformas como Facebook a no recibir demandas o litigación de personas. Es como un biblioteca. Si tengo una biblioteca con libros, la biblioteca no es responsable por el contenido de los libros. Entonces, en esa ley dice que esas plataformas deben pues actuar de manera pues en good faith, de buena voluntad. De boa fé. O de boa fe en censurar contenido, mas no lo están haciendo. Entonces, sí, han introducido legislación en las últimas dos semanas, último mes, para limitar o cambiar las palabras de esa ley para que Facebook ya no sea una plataforma. Bueno, sí, exactamente. Está actuando como publisher. Publicadora de conteúdos, como se fosse jornal ou uma TV que publica o conteúdo próprio e não apenas uma plataforma isenta, aberta para todo tipo de opinião. Então, no momento que ela produz o conteúdo ou limita o conteúdo que pode ou não pode ser publicado na sua plataforma, ela passa a ser uma produtora de conteúdo, a publisher. E aí, então, muda a legislação e muda a proteção que ela tem da lei, não é? Sim. E também é difícil porque eu não quero também que o governo esteja muito regulado por internet. Também está mal. Então, Facebook, pues, é um foro público, casi é um foro público de a maioria de gente lo usa. Tem 3 bilhões de usuários no mundo. Então, não sei como podemos limitar. Facebook também trabalha junto com Google e Apple e estas companhias. Então, é um monopólio. E sim, sou otimista, mas vai ser uma luta difícil, larga, para pelear contra Facebook. Sim. Ryan Hartwig, me parece que o nosso tempo está acabando aqui, né? Eu não sei quantos minutos nós temos ainda, mas me parece que já estamos chegando no final do tempo permitido pelo Zoom para a nossa conversa. Então, antes que nós sejamos cortados no meio de um assunto, eu só gostaria de novo de te agradecer muito por esse convite. Eu vou publicar essa nossa conversa, se tu me autorizas a publicar, e inclusive colocar à disposição os teus endereços, o teu site, o teu blog, o teu endereço no Twitter, porque é muito importante que as pessoas acompanhem esse trabalho que tu estás fazendo, também aqui no Brasil e em toda a América Latina e outros lugares do mundo, para que as pessoas tomem conhecimento do que está acontecendo, de como elas próprias estão sendo prejudicadas e têm os seus conteúdos muitas vezes proibidos ou boicotados. Isso fere diretamente a liberdade de expressão que nós tanto defendemos e precisa ser preservada. Então, esse trabalho de trazer isso à verdade com o teu projeto Veritas é fundamental para as democracias todas ao redor do mundo e para os direitos individuais de cada um, essencialmente o direito à livre opinião e à livre expressão. Então, muito obrigado, Rafa, foi um prazer enorme conversar contigo pessoalmente pela primeira vez. Espero que nós possamos fazer isso outras vezes, né, abordando outros assuntos também, porque certamente temos muito ainda a conversar. Sim, foi boa a entrevista. Muito obrigado de nada. E, pues, sim, podemos falar em outra ocasião também. Sim, é muito importante que a gente fala, que não perde sua liberdade de expressar. Sí? E, pues, sim, é uma luta também em Brasil, em estes 2 anos antes da eleição de Bolsonaro. Então, sim, muito obrigado por a conversação e obrigado a gente que está vendo esta entrevista. Ok, so thank you so much and see you later. Okay. Okay, bye bye. All right, thank you so much. All right, bye bye.
Thank you.